Olá pessoal, bem-vindo ao canal. Mais um vídeo de luthieria aqui, a blindagem em violão, com circuito ativo, lógico, para remover aquele rame, aquele ruído. Será removido esse ruído com a blindagem embaixo do cavalete. Quando o músico for tocar, encostar nas cordas, automaticamente vai fazer o aterramento, como nas guitarras, contrabaixo e outros instrumentos assim. Eu vou posicionar a câmera aqui e já mostro para vocês. Ok, ótimo. Vamos lá. Aqui tem um captador do rastilho, né? E ele tem essa malha, que é justamente o negativo, o aterramento. Então vamos colocar uma fita de alumínio. A de cobre é muito fininha, ela vai rasgar fácil. Então de alumínio pode colocar mais de uma, tá? Uma já é o suficiente, se quiser colocar duas fitas também. Vai ser por dentro, lógico, né? E conectando, porque aqui o captador já sai essa malha, logo aqui na saída, aqui embaixo. Então a gente vai colocar essa fita aqui por baixo. Automaticamente eu vou mostrar para vocês, ela vai cobrir os furos e a gente faz um furo depois na fita, para que quando a corda encostar nela, né, vai fazer a conexão com o aterramento. Serve para violão de nylon também, mas só as 3 cordas de cima, que tem um envolvimento com aço, é que vai dar o contato, né? Nylon não é condutor, né? Mas é melhor que faça no de aço. Nós vemos aqui. Já está encostando aqui no aterramento. E automaticamente vai ficar aqui embaixo. Tá pegando essa área toda, né? Claro. Tampou os furos aqui. De onde coloca as cordas, né? E a gente vai... Pronto. Tá bem colado. E agora a gente pega uma chavinha pequenininha, bem fininha, né? Só para fazer o primeiro furo. Não sei se vai dar para enxergar, mas... Não vai dar para enxergar não, mas... Eu acho que vocês entenderam. Então, quando a corda de aço passar, ela vai automaticamente encostar na fita que está aqui por dentro. Geralmente eu faço uma curvaturazinha assim, tá? Nessa parte, para que ela passe melhor. Agora vamos ver se tem se está conduzindo. Estamos aqui na medição de diodo. E aqui na entrada, viu? Já está no aterramento, ó. Entende? Está lá no aterramento da entrada do jack. Ok? Abração. Quem curtiu, dá aquele like. E se inscreva no canal também. Dá aquele apoio. Um abração.